Fala galera, tô aqui na loja nova. A inauguração da loja é hoje, tá? A loja tá fechada devido ao decreto da minha cidade que pode funcionar somente até as 14 horas. Como vocês já tinham visto, tá? Eu troquei a fachada, coloquei a fachada toda em ACM, tá? Coloquei algumas bolas ali. Aqui eu coloquei o LED, tá? No momento a loja tá fechada porque a gente só pode funcionar até as 14 horas da tarde. E nesse vídeo eu vou mostrar como ficou toda a nossa loja por dentro para vocês. Então vamos lá? A loja ficou assim por dentro. Beleza, pessoal? Para quem aí ficar em dúvida, ela tem 6 metros de frente por 12,5 de fundo. A gente utilizou nessa loja 3 painéis inteiros canaletado, tá? Tem 2 aqui nessa reta aqui e tem mais um aqui atrás, ó, mais um painel aqui atrás, tá vendo? Utilizamos também, galerinha, 6 prateleiras dessa daqui, ó. Essa prateleira aqui foi planejada, a gente mandou fazer, tá? Então você pode fazer do tamanho que você quiser. A gente mandou fazer, na verdade foram 5, né? Uma eu comprei usada e aí utilizei, né, a forma, a metragem dela para fazer as outras 4, tá? Essa prateleira aqui, o bacana disso, galera, é que eu coloquei tomada em cada andar dela, ó. Então, se precisar testar alguma coisa, ó, tá vendo, ó? Eu venho aqui e ligo diretamente nela, eu não preciso puxar ela para procurar uma tomada. Em cada andar da prateleira eu coloquei aí uma tomada, beleza, pessoal? E aí eu posso ligar um som, posso testar um aparelho, posso deixar alguma coisa ligado, tá? E o bacana também é que, como eu fiz essa prateleira sobre medida, tá? Foi planejado, eu pedi algo que coubesse mais eletrônico. Eu usei essa madeira aqui, ó, dessa cor aqui, ó, tá vendo? Se eu não me engano, é MDF Gaia o nome. Ela é uma madeira que consegue expor melhor as coisas. O fundo dela é bacana para você destacar o eletrônico. Eu iria colocar preto, mas eu achei que iria escurecer muito a loja, tá? E também não iria aparecer tanto os eletrônicos. No meio da loja, galera, eu coloquei bastante mala. Porque na minha cidade não vende esse tipo de mala. Isso aqui é um teste que eu tô fazendo, tá? Para saber se vai ter uma venda legal, beleza? Eu nunca vendi esse tipo de mala aqui na minha loja. E na frente, galera, eu coloquei uma estante, tá? Tá vendo? De eletrônico. Porém, como de dia o vidro espelha muito lá fora, não dá para enxergar muito, tá? A loja de eletrônico toda por dentro. Aí, quando começa a anoitecer, aí a loja fica mais acesa, você consegue ver melhor como que fica a loja do lado de fora, tá? Aqui atrás, galera, é o lugar onde eu tiro o xerox. Tem um balcão de vidro aqui, que isso aqui foi lá da outra loja ainda. Eu sempre gosto de deixar os ring light ligado, porque chama muito a atenção. O cliente chega na loja, às vezes ele nem veio procurar o ring light, mas quando ele chega e vê já ligado, isso chama a atenção dele, ele pode parar para olhar, tá? E pode fazer um marketing gratuito. Vai que alguém esteja procurando lá fora, ele vai ficar com essa imagem salva na memória dele, beleza? A mesma coisa, galera, são esse negócio aqui, ó, essas luminárias aqui de festa, tá? Às vezes o cliente ele não vai comprar, mas quando ele chega na loja e vê isso ligado, qualquer pessoa que esteja procurando pela rua, tá? Na casa dele, na escola, no trabalho, ele vai sempre lembrar que aqui vende. Atualmente eu não estou fazendo manutenção de celular, tá? Só estou vendendo essas placas aqui e aí eu deixo ela ligado para também chamar mais atenção. Beleza, pessoal? A gente está trabalhando, ó, com câmera, está trabalhando com ventilador portátil, secador, tripé, ó, R$12, tá? Esse modelo mais robusto aqui, 22. A gente está trabalhando com caixa de som em variedade, beleza? O precinho também tá bom, ó. R$29,99, tá? Pendrive meu com música já gravado aí, ó, R$29,99 também. Máquina de cartão, galera, R$30 aí, ó, R$29,99. Tem chip, tem qualquer modelo aí que você achar. Moisés, por que você deixa os produtos expostos assim? Você não fica com medo do cliente tombar e quebrar? Não. Uma das técnicas mais fortes para você concluir uma venda é você deixar o produto exposto, tá? Deixando o cliente tocar, experimentar, ligar, ver o produto funcionando, tá? Tudo que o cliente pode ver, pode tocar e pode testar, fica mais fácil dele comprar esse produto de você. Então, por esse motivo que eu pedi que deixassem uma tomada em cada andar dessas prateleiras. Para quê? Para o cliente ver o produto com os próprios olhos funcionando, tá? Então aqui na minha loja, se ele gostou desse secador, ele vai poder ligar o secador na hora e testar antes de levar, beleza? Olha só, o que você acha que seria mais fácil vender? Você olhando somente o produto na imagem ou você olhando fisicamente o produto, tá? Vendo a qualidade do material, podendo tocar, podendo experimentar, colocar o seu celular aqui e ver como que fica. Eu garanto, né, que vendo ele assim fora da caixa é muito mais fácil de você poder concluir uma venda, beleza, pessoal? Por esse motivo que eu coloco várias caixas atrás para fazer a propaganda do produto e ele fora da caixa na frente, tá? Isso aqui já significa, fica claro para o cliente que ele pode testar, porque fica muito intuitivo, fica muito mais fácil. Ó, se ele estiver passando aqui, o produto estiver dentro da caixa, talvez ele não pegue para ver, mas se estiver fora da caixa, ele vai querer colocar a mão. Colocando a mão, ele pode testar. Testando, aumenta 50% a chance dele comprar esse produto de você, beleza? Desse outro lado aqui, galera, a gente colocou o painel canaletado. Você que está iniciando uma loja, uma sugestão muito boa é colocar painel. Painel canaletado é barato, tá? E expõe muito bem os seus produtos. Olha só, cara, fica muito visível, fácil do cliente colocar a mão, beleza? Fica fácil dele ler o que está escrito. Ah, se é carregador, se é cabo, se é uma fonte, se é um mouse. Olha só que bacana. Fica muito bacana, tá? E o painel caletado, uma folha inteira, custa na faixa de 200 a 400 reais, tá? Na minha loja eu utilizei 3 folhas, 2 aqui e uma lá atrás. Carregador aqui, ó, galera, Smart, tá custando 15 reais, beleza? Cabo USB tá custando 15 reais, tá? Só trabalho com cabo USB de qualidade, beleza? Olha aí, ó, que top! Só trabalho com cabo USB de qualidade. Pendrive com música já gravado, 30 reais, na verdade é 29,99, mas pode se dizer 30, né? E tem muitas outras coisas, tá? Película de vidro colocada aqui na minha loja custa 10 reais, tá? Película de vidro. E tem várias outras coisas. Uma coisa que eu já falei antes, que eu torno repetir, quando o cliente chega e vê os ring lights já ligado, isso fica salvo na memória dele, cara. Então fica mais fácil você vender. Olha só, cara, que bacana. Tá vendo, ó? Piscando, tá? Mesmo que o cliente não esteja vindo à loja para comprar, ele vai se sentir fisgado por essa propaganda. É uma propaganda orgânica que você não vai gastar dinheiro, você só precisa deixar o produto ligado. Olha aí, ó, para ele chamar a atenção do seu cliente, tá? Olha aí, ó. Olha só o teto como que fica brilhando, ó. Eu quero ver o cliente que vai entrar nessa loja e não vai se sentir fisgado, tá? Atraído por esse produto. Ele vai ficar procurando onde tá esse produto que tá piscando a loja toda. E aí ele vai ver que é esse produto aqui, tá? Então se você puder expor o seu produto já funcionando ou ligar na hora que o cliente observar, estiver vendo ele, vai aumentar as suas chances de vender esse produto para o cliente. Aqui atrás, galera, eu comprei 2 balcões de vidro, tá? Eu gastei uma fortuna nesse balcão, mas hoje eu não tô querendo falar de preço, tá? Só quero mostrar a loja mesmo para vocês. Aqui são 2 balcões, tá? O balcão, ele é de MDF com a fachada, tá? A frente toda de vidro para poder expor mais os produtos. Lembre-se sempre, se você botar um balcão igual esse aqui, ó, esse aqui era da minha loja de roupas. Ele esconde o produto, tá? Ele tem o mesmo compartimento desse aqui, porém não tem como você ver. O que não está sendo visto, não está sendo lembrado. Então se o cliente não vê, ele não compra. Beleza? Então esse daqui, ó, expõe, ó. Você pode botar máscara, carregador, ó, relógio. Tá vendo, galera? Olha aí, ó. Olha aí, ó. Tá vendo? O cliente, ele vai fechar uma venda com você, chega aqui, ele já começa sem querer vendo outro produto. e vendo outro produto, ele tem outras possibilidades de poder levar alguns produtos a mais. Então aqui tem tesoura profissional, tá? Tem, ó, pente, tem creme, minoxidil, tá? Tem várias outras coisas, máquina de cortar cabelo, beleza? Esse outro lado, você que procura um produto campeão aí, tá? Esse produto aqui é novo. Moisés, você tá me zoando? Esse produto eu já vi em várias lojas. O som automotivo você já viu, mas o som automotivo que vem com controle para volante universal você não viu não. Se viu, deixa um joinha aí nos comentários, eu quero saber aí para mim avaliar se tem muita gente que já está comprando esse produto. Esse produto é um produto novo, tá? Ele, o som não é novo, mas o controle para volante é. Esse som automotivo aqui que eu estou vendendo, ele já acompanha o controle para volante. Encaixa em qualquer volante, galera, é universal. E pensa só, cara, várias pessoas aí com carro antigo, louco para levar essa novidade aí pro seu carro, e aí com certeza vai querer colocar um som que tenha controle no volante aí pro carro mais velho que o pai dele tem, beleza? Então esse aqui é um som automotivo com controle para volante, tá? Esse lado aqui eu boto TV Box, games portátil, fone de ouvido, tá vendo? O Redmi e outras coisinhas também, MP4. Aqui atrás, galera, nessa parede, eu iria colocar painel canaletado. Mas como as cidades vizinhas estão todas fechadas devido ao decreto, e a minha cidade só está podendo funcionar até 2 horas da tarde, eu não tive tempo de colocar um painel canaletado ali atrás. Mas, como vocês podem ver, a loja também está pocando de produto, tá, galera? Essa loja é muito grande, ela dá mais ou menos 4 lojas daquela pequena minha, ó. 4 lojas mais daquela pequena minha. Dá pra botar muito produto. Pode não parecer, tá? Não sei se parece. Mas nessa loja aqui tem aproximadamente 400 caixas de som, tá? Ó, só dessa pequenininha aqui, galera, ó. Ó, só dessa pequenininha aqui, ó. Tem 100 e pouco, tá? Ó. Tem muita caixa de som dessa pequena, dessa outra aqui tem 100 e pouco também, ó. É porque às vezes eu mostrando assim não parece, mas olha lá atrás dela, ó. Ó, só aqui, ó, só nessa fileira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Só em uma fileirinha tem 12 dessa aqui, beleza? Dessa outrazinha aqui tem 100 e pouco também. Então só de caixa de som nessa loja eu tenho mais ou menos 400 caixas de som, tá? Eu vou abrir, galera, um pouco a porta aqui para mostrar a vocês como que tá a frente da loja agora que o sol já saiu um pouco, tá? Lembrando, nossa loja tá fechada por causa do decreto, tem que fechar às 14 horas, mas vou ver se o sol já baixou para mostrar. Ó, de fora agora, opa, a câmera quase caiu. De fora agora tá dando para visualizar um pouco mais, ó. Aqui eu coloquei alguns produtos para chamar a atenção. Roteador, tá vendo? 2 antenas, 130, roteador 4 antenas. Tá vendo? 150, controle, mouse, caixa de som, tá? Carregador de celular e outras coisinhas a mais, beleza? Vou ficar um pouco de longe aqui pra vocês, pra ver se tem como vocês enxergarem melhor. Ali eu coloquei o LED, tá? Que passa aqui pra atrair a atenção dos clientes também. E aí, aqui tá uma placa de fechado, tá? Porque eu tô gravando lá dentro para cliente não achar que tá aberto e entrar. Porque fiscalização me caneta se entrar algum cliente aqui, né? Levando em conta que já são mais de 4 horas da tarde e nossa loja só pode ficar aberta até as 14 horas. Então, tá com o blindex ali na frente, eu botei uma placa para o cliente que chegar ver que o ponto tá fechado nesse horário, tá, galera? Eu tô mega feliz. Por que que eu tô muito feliz, cara? Há 5, 6 anos atrás, galera, tá? A gente estava começando com a nossa primeira lojinha de roupas. Na verdade, já tinha tido uma barbearia antes, tá? Só que barbearia você vende serviço, tá? Que é cortar o cabelo, é um serviço que você vende. Loja mesmo, para vender produto, eu montei a minha mais ou menos há 4, 5 anos atrás, mais ou menos isso, tá? E aí eu comecei com um pouquinho de dinheiro, eu nem esperava que eu chegaria aonde eu tô chegando hoje, cara. Hoje essa loja é minha, eu não pago aluguel, consegui construir várias coisas, consegui conquistar esse canal, essa audiência. Então, hoje é um dia muito feliz para mim, mesmo nessa pandemia, nessa crise toda, tá tendo a chance de inaugurar uma loja dessa magnitude, tá? Então, é um dia muito especial para mim e eu agradeço muito a Deus. Depois da minha família, depois vocês também, né? Que estão junto comigo, acompanhando aí o meu crescimento, o meu sucesso. Eu garanto pra vocês, cara, O meu sucesso é de vocês também, tá? Porque vocês estão desde o começo aqui assistindo, a gente iniciando do zero, que eu comecei a lojinha de eletrônicos, para quem não viu, tá? Foi com R$7.500, a loja não tinha nome, não tinha máquina de xerox, só tinha um painel canaletado, um balcão de vidro no início. E aí a gente foi evoluindo, evoluindo, eu nem imaginava que eu iria pular para esse ponto grandão, mas a vida era cheia de surpresa, então foi necessário, tá? Que o faturamento da nossa loja de roupa caísse, que a gente fechasse a loja, para poder Deus colocar esse novo rumo na minha vida aqui, esse novo plano de vida, de crescimento. Então eu estou muito feliz, não estou triste, tá? Lembrando, atualmente a gente só tem uma loja e, é claro, a gente tem um projeto novo aí para loja lá, que eu não entreguei o ponto ainda. Lá é alugado, custa R$350 a loja antiga. Possivelmente a gente vai inventar algum novo projeto aí para a loja antiga. Galera, esse é o vídeo que eu deixo para vocês hoje. Um beijão a todo mundo aí, uma excelente semana e até o próximo vídeo.